Estamos chegando em Caruaru, Pernambuco. Ali não tem a placa? Será que a gente pega essa lateral aí? Vamos ver lá na frente. Acho que é a lateral, você já vai. Prepare-se para fazer uma curva leve à esquerda a 300 metros. A 100 metros, faça uma curva leve à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda a 250 metros. A 100 metros, vire à esquerda, continue e faça o retorno. Thank you.
mais. Essa via aqui descendo até uma cidade de São Caetano, de lá e pega. Descendo de novo. Descendo pra onde? Esquerda. Bom galera, aqui nós pegamos a BR-232. Vamos até São Caetano e lá nós pega descendo. Daqui a pouco a gente volta.